Pô, elas merecem, né? Se o Paredão falou, meu velho, tá falado. Concordo plenamente com o Renan. Elas merecem. E hoje quem venceu foi o Sport, 3-0 contra o Botafogo de São Paulo, e o Sport Futebol também. Com resgate do público feminino, das crianças também, e das pessoas com deficiência, sem dúvidas nenhuma. Quantas e quantas mães, crianças também, não frequentava a Ilha do Retiro, não frequentava um estádio de futebol. Talvez, sei lá, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 mulheres, crianças e tal, de um modo geral, pela primeira vez foi para um estádio, que é um ambiente hostil, que é um ambiente que a gente já viu, gera muita confusão, violência, e que não é um ambiente tão confortável assim para você levar uma criança de 5 anos de idade, não é um ambiente tão tranquilo assim para você, de fato, você como mãe, ir para um jogo, levar seu filho, sua filha, e ir na paz, saber que você vai ir, e saber que você vai voltar para casa na tranquilidade e na paz. Então, o Sport venceu, o Sport tá com R, venceu de fato em resgatar esse público feminino, como até disse Fred Figueroa no Twitter,
E parabenizar, velho, o STJD primeiro. Daqui a pouco eu vou chegar nas mulheres mais uma vez, tá? Mas parabenizar primeiro o STJD, que eu já fiz um vídeo parabenizando uns 3, 4 meses atrás, quando essa medida foi tomada. Ó, o esporte ia ser punido ali, com todos os jogos, público zero, portões fechados. Não ia ter um torcedor na Ilha do Retiro. Como aconteceu, né, no jogo contra o Operário no ano passado na Série B, não teve nenhum torcedor. Aconteceu também nesse ano no jogo contra a Tombense, público zero, também nenhum torcedor. O jogo contra o Guarani, público zero, também nenhum torcedor. Enfim, só que aí alguém de lá, que eu também não sei quem é, de forma genial, fez o seguinte: meu irmão, vamos reverter essa punição do mando de campo e colocar agora para que os clubes eles possam ali abrir os portões para as mulheres, crianças e pessoas com deficiência. Genial! E aí muitos devem estar pensando: não, o esporte não foi punido não, olha aí, teve público lá. E vocês acham que o esporte ganhou R$1 de receita, foi? Não, todos os ingressos foram gratuitos. Muito pelo contrário, o esporte gastou dinheiro em abrir os portões ali para as torcedoras fazerem a festa, que foi uma festa belíssima, tá? E aí parabéns mais uma vez ao STJD e a quem teve essa ideia genial. Ainda vai ter mais dois jogos com público feminino, crianças e pessoas com deficiência. Meus amigos, e aí a gente vai entrar no foco aqui da torcida do esporte, das mulheres, fizeram uma festa belíssima. Eu me emocionei um pouco, eu não sou um cara que choro, tá? Eu meio que engoli o choro mesmo, porque eu não... Coração de pedra, eu sou o coração de pedra, então eu não cheguei a chorar. Mas de fato foi emocionante, a torcida do esporte muito vibrante ali, antes de começar o jogo, no casar-casar, muito bem feito, muito bem executado pela torcida. Também, durante o jogo, nos primeiros minutos, quando o Botafogo de São Paulo pega na bola, vaia forte, ensurdecedor. Acho que nem a torcida de um público geral, eu, tipo, os homens, de um modo geral, nem a torcida do esporte, a masculina, vai, eu não lembro, sendo bem sincero, da torcida do esporte no público geral, quando for aberto ao público geral, homens e tal. Eu não lembro a torcida do esporte no início do jogo vaiar tanto, assim, de forma tão efusiva como as mulheres vaiaram hoje. Então, foram muito vibrantes e atuantes durante toda a partida e fizeram uma festa belíssima, na paz total, na tranquilidade, do jeito que o futebol tem que ser, né? Na paz, na tranquilidade, na harmonia. E ainda bem que o Sport venceu também 3-0, foi um brinde a essas torcedoras que fizeram a festa belíssima, meus amigos. Então, assim, só parabenizar mais uma vez as mulheres que... Porra, sensacional, sem dúvidas nenhuma, a festa que elas fizeram, tá? Bom, e aí mais uma vez, né, resgatou essa questão do público feminino, de um público que estava muito afastado dos estádios. E só para passar o público, foram mais de 18 mil torcedores, torcedoras no caso, barra criança, barra pessoas com deficiências, que compareceram na Ilha do Retiro. Um bom público, de um modo geral, sim, é um bom público. E eu acredito que... pelo menos eu acho que 20, 30% desse público aí nunca foi para um jogo na Ilha do Retiro. Então você trazer esse público para os jogos é muito gostoso, é muito saudável, cara. Então assim, é só parabenizar de fato. Acho que o saldo de hoje foi muito positivo para o esporte. Primeira vez na história que isso aconteceu. E para o esporte, mais uma vez, o futebol, né, de modo geral. Foi emocionante, sem dúvidas nenhuma. Eu fiquei até com a voz embargada, velho, assim, no início do jogo. Fiquei até meio que, porra, velho, emocionante. Mas eu não choro, né? Porque eu sou coração de pedra, tá, gente? Só pra deixar claro. E, ó, gente, passando aqui pro que Fred Figueiredo falou no Twitter, parte do que ele digitou aqui, eu repliquei e passei a vocês como mensagem também. E que eu já tinha muito dessa noção. Inclusive, eu fiz um vídeo sobre isso já 4 meses atrás. E Fred Figueiredo publicou algo bem semelhante ao que eu já vinha falado aí quando... teve essa decisão do STJD, tá? Não sei de quem teve essa ideia no STJD, mas merece aplausos. Futebol de portões fechados é um anticlímax absurdo. Vai contra a alma do nosso esporte. O que vimos hoje na ilha foi lindo, renovador. Abre portas para que os estádios voltem a ser lugares alegres, leves e mágicos. Inclusive, a torcida do esporte não vaiou em momento algum time, mesmo o time tendo uma atuação muito, mas muito abaixo no primeiro tempo. O esporte, a realidade é a seguinte: não jogou absolutamente nada no primeiro tempo inteiro, só que achou um gol, né? Deu uma tranquilidade para o time volta para o segundo tempo, faz o segundo, o terceiro, e aí, de fato, o segundo tempo do esporte foi muito bom. Mas se o esporte faz os mesmos primeiros 30, 40 minutos do primeiro tempo, com o público geral, a maioria homens ali, de um modo geral, seria vaia forte, meu velho. Com 30, 35 minutos, vaia forte. Se é que não ia ter jeito, atirando o copo de novo, tá?
Enfim, mas de fato, acho que isso aqui é o resumo: lugares alegres, leves e mágicos. A punição existe, o clube sente o um impacto financeiro, mas o esporte não precisa ser punido também. Sacrificado, sem brilho, sem vida. O futebol precisa renovar e ampliar o seu público, precisa voltar a ser encantador. Dias assim fortalecem elos e reaproximam muita gente do esporte. Futebol, lógico, né? Já que estamos tratando do futebol. Então, assim, as palavras de Fred Figueroa são perfeitas em relação a isso também, tá? E torcedoras do esporte, mais uma vez o um recado para vocês. Primeiro, aqui, ó. Aplausos pela festa belíssima que vocês proporcionaram para todos. Os jogadores com certeza sentiram a energia que vocês passaram para eles em campo. E quem estava no sofá de casa acompanhando o jogo, com certeza absoluta, acreditem nisso, sentiu representado e falaram: essa é a verdadeira torcida do esporte. Foi emocionante de fato, não vou chorar, tá, gente, em vídeo, até porque já falei seu coração de pedra, mas acreditem que vocês já representaram demais a torcida do esporte aí no jogo de hoje. Parabéns mais uma vez. E STJD, é isso aí. Não é por causa de 50 baderneiros, 50, 100, sei lá, quantos invadiram aquele jogo ali na Ilha do Retiro contra o Vasco, não é por causa daquele público que não simboliza nem 0,01% da torcida do esporte, não é por causa daquele público que você tem que afastar o público de hoje, que você tem que afastar todo mundo. Não, muito pelo contrário. Você tem que cada vez mais resgatar esse público aí. Esse público que não vai te causar confusão, quebra-quebra, baderna, morte e briga. É esse público aí que tem que ser resgatado e cada vez mais abraçado pelo futebol para que compareçam mais e mais na Ilha do Retiro e que façam essa festa belíssima, tá? Ainda temos mais 2 jogos. Foram pé quente no primeiro e a gente espera que sejam pé quentes também nos próximos 2 jogos e que o Sport consiga mais 2 vitórias. E com certeza, vencer o primeiro jogo, pô, depois tem o jogo fora e tal, mas já traz ainda mais público para o próximo jogo na Ilha, que com certeza vai estar bonito demais, tá? Mais uma vez, parabéns e já diria o paredão, vocês merecem demais. Boa noite, gente. A gente fica por aqui. Foi emocionante, velho. De fato, o que aconteceu hoje na Ilha. Histórico, né? Dia único aí que nunca aconteceu, de fato. Essa foi a primeira vez. Tamo junto.